bem com vocês? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Começando a época de laranja aqui no sítio. Hoje nós vamos colher um pouquinho de laranja. Já colhemos algumas verduras. E tem laranja também para colher para vender. As crianças também tá indo, gente. Todo mundo animado. O que foi, Gugu? A flor, pô. Você tá querendo mostrar o povo a flor? É, mãe. Você que plantou o girassol? Já, né? Abê, pô. Ele tá falando que tem abelha, gente. A abelha gosta do girassol, né, Gustavo? É. E a Giovana parece que já arrancou um pedaço do seu girassol, ó. Bora lá? Bora lá pegar laranja? Cuidado pra não tropeçar. O boy tá indo todo animado na frente. Pra todo lado tem laranja aqui, ó. Tem laranja lá no morro, mas na baixa também tem laranja. O problema é que as da baixa acaba rapidinho, né? Quem é que deixa, né? Essa daqui mesmo, pessoal, é a toranja. Laranja vermelha, né? Gente, diz que isso aqui é ótimo pra fazer detox, viu? Eu vou partir uma aqui pra vocês verem. A laranja vermelhinha, até gostosa. E a gente tem bastante dela aqui plantada. Vamos lá, gente. Fica aí na sombra. Aqui, mamãe vai pegar aqui laranja lima. Pessoal, esse pé aqui tá carregado de laranja lima. Olha como que tá. Bem cheio, que a gente não tirou ainda. Olha só. Essa laranja é bem docinha mesmo. Isso aqui é ideal para criança, sabe? Criança gosta muito. E quando eu venho pegar a laranja assim com as crianças, geralmente eu dou uma olhadinha antes, né? Para ver se não tem bicho por aqui. Ver se não tem marimbondo, né, Giovana? Aqui, ó. Tá até limpinho aqui de baixo. Tira aí. Vamos tirar a laranja? Vamos tirar para vocês chupar? Deixa eu descascar para você. Deixa eu descascar, tá? É boy. Será que o boy gosta? Gosta. Gosta? Eita, boy. Toma, Gugu. Toma, GG. Vem, GG. Toma. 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 Você quer arrancar mais? Então toma aqui que eu descasco você depois. Toma. Pega. Gostoso. É. Tá? É. Quer mais? É, pô. Laranja, pô. Deixa eu descascar. Pode descascar pra você, né, Gugu? Tá, vou descascar. Agora, gente, nós vamos lá pegar a laranja. Vem, Giovana. Vem, Gustavo. Senta aqui, senta. Aí, aí. Senta aqui que mamãe vai lá ajudar o papai a pegar a laranja. Sim. Então, eu vou, pra você. Toma, Gugu. Igual lá. Aí, senta. Senta com o Gugu pra chupar a laranja, senta. Isso. Eu vou ver vocês lá do morro, viu? Agora, bora subir o morro pra gente tirar umas laranjas. Vamos ver se a gente consegue tirar umas caixas de laranja pra vender. E também pro nosso consumo, né? A Oriana já tá olhando ali como que tá as laranjas. O balai aqui que nós vamos encher ele daqui a pouco. E aí, pessoal, beleza? Hoje nós vamos colher um pouco aqui de laranja Bahia. Temos aproximadamente 300 pés aqui no alto. Nós plantamos ela através do limão Tahiti, fizemos o enxerto. Temos algumas outras variedades também, como tangerina pocã, laranja pera, laranja toranja, que é uma laranja vermelha, não sei se todo mundo conhece, e laranja flor. Essa laranja, ela não tem irrigação, deu uma carga até boa, tá vendo aí, ó. Algumas não estão maduras, outras estão verde ainda, pequenas. Aquelas ali são lima, pelinha lima, esse aqui é Bahia, ela chega primeiro. Nós tivemos um problema aqui, pessoal. Muitas partes do Brasil estão tendo com a fumagina, que é um pulgão que transmite fumagina, né?
eu comecei a fazer o controle, tem dado certo, as folhas tá, tem limpado, essas folhas estavam bem mais escuras um tempo atrás. Nós estamos usando aqui detergente neutro com óleo vegetal. A diluição é simples, são 200 ml de detergente e 200 de óleo vegetal. Misturamos no recipiente, depois botamos no pulverizador de 20 litros. Aí já fiz uma segunda aplicação, estou indo para a terceira, não é tóxico, é um trem quase que natural, né, com detergente e o óleo vegetal. Então é isso, nós vamos pegar um pouco aqui hoje para me entregar amanhã, e umas para o consumo também, e vamos colher. Olha, gente, como é que tá bonito, olha. Bastante laranja aí, ó. E aqui, pessoal, daqui uns dias vai começar a amadurecer aqui muita pocã. Olha só como é que tá carregado. Bastante pocã aí. Daqui uns dias a gente vai fazer vídeo aqui também, olha. O boy tá acompanhando, ó. Fica lá com os meninos, boy. Olha, gente, como é que tá de laranja, ó. Vamos começar a colher aqui agora. Vou colher umas pra gente também, pro consumo. A gente consome muita laranja daqui, viu? Pessoal, terminamos a colheita aqui de laranja. Apenas o começo, viu? A gente ainda vai colher bastante laranja. Pessoal, terminamos aqui. As crianças ficou quietinha aqui. O que é que vocês estão fazendo aí? Vocês estão pegando chuchu? O que é que vocês vão fazer com esse chuchu? Bolinho. Bolinho? Então vamos lá, vamos. Bora lá. Vamos? Agora a gente preparando o nosso café da tarde. Vou começar aqui lavando as minhas laranjas, umas laranjas bem grandes. Terminei de passar uma água aqui na minha laranja. Quando a laranja é de mercado, gente, é bom passar uma buchinha, lavar bem caprichado mesmo. Aqui, pessoal, vou descascar elas para poder a gente espremer ali no espremedor. E eu vou aproveitar essa casca, gente, para fazer um docinho aqui com essa casca. Não vamos desperdiçar essa casca, não. Aí eu vou cortar assim, ó, bem fininha. Não vou deixar atingir muito essa parte branca, não, para o nosso doce não amargar. Aqui, gente, não desperdiça nada. Tudo aproveita aqui, ó. Da casca até o bagaço, tudo aqui é aproveitado. Vamos colocar aqui as nossas cascas. Vou pegar as cascas da laranja, pessoal. E vou fatiar ela aqui na tábua. Corto os pedaços. Assim. Faço as fatias assim, pessoal. O mais fininha possível. Tomar cuidado para não cortar a mão.
Quanto mais fininho, melhor. Vendo? Aí, gente, tenho esse monte de casca para fazer. Daqui a pouco eu vou fazer elas. Por quê, pessoal? Eu preciso de fatiar assim e colocar de molho. Eu vou deixar de molho por 3 dias dentro da geladeira. Todos os dias eu troco a água para tirar aquele sumo e não ficar amargo. Quanto mais vezes trocar água, melhor ainda, mas eu troco em média uma vez por dia. Aí eu tenho essa daqui, pessoal, que eu já cortei, já tem 3 dias que eu tô deixando na geladeira. Aí eu troquei 3 vezes a água, aí vou terminar de preparar aqui. Primeiro eu vou escorrer ela aqui, gente. Escorro essa água aqui na pia, vou dar mais uma lavada, tá? Escorro ela, já tem algumas águas ali já esquentando. Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar isso aqui na primeira água. A água tá quente, mas não ferveu ainda. Começou a ferver, pessoal, conto 30 segundos e descarto essa água. Aí aqui tem mais água, lembrando que eu coloco na água quente, depois que ferve, conto 30 segundos. Vou repetir esse processo 3 vezes, pessoal. Sai uma água meio amarelada. Aí, ó. Agora eu vou colocar ali novamente. É maçã, né? Enquanto isso, pessoal, vou espremer minhas laranjas aqui. Ficar de olho lá, que é só 30 segundos depois que começa a ferver. Terminei aqui e aqui também tá pronto nossa casca. Agora o que eu faço, gente? Vou enxugá-las aqui, ó. Vou colocar o papel toalha aqui para enxugar. Quero elas bem sequinhas pra gente colocar ali no açúcar. Vou colocar aqui a panela novamente. Vamos colocar as cascas aí, ó. Vamos colocar açúcar. Agora, gente, eu tenho que mexer sempre aqui o doce, porque eu não quero que ele queime. Não é para virar calda de pudim, é para cristalizar mesmo. Então, eu tenho que mexer sempre até dar um ponto que eu vou mostrar para vocês. Esse docinho, pessoal, dá um pouquinho de trabalho, tem que ter um pouquinho de paciência, mas ele é muito gostoso. Então, vocês vão fazer o seguinte, pega a casquinha de laranja, só aquela primeira, né? Aquela que você chupou a laranja, ficou aquela casquinha, você vai fatiar, colocar de molho dentro da água e na geladeira durante 3 dias. Aí, todo dia você troca a água. Depois de 3 dias, você vai ferventar 3 vezes. Coloca na água quente, na hora que começou a ferver, conta 30 segundos, mais ou menos, descarta a água e põe na próxima água quente. Já coloca todas para esquentar, viu? Passado isso, a gente vai colocar ela aqui, ó. Para cada laranja, eu coloco 4 colheres bem cheias de açúcar, que vai servir só para cristalizar aqui mesmo o doce. Aí daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o resultado. Começou a ferver, pessoal, mas ainda tá bem mole aqui a calda. Olha como que ela pinga rápido. Não é assim, ela tem que pingar bem grossinha. E em volta já vai começar a açucarar. Aí antes que ele açucare todo, eu vou retirar aqui da panela. A calda já engrossou bem, pessoal. E em volta, olha, tá cheio de açúcar, já tá açucarando. Então, vou tirar aqui agora. Vou terminar de dar o ponto, pessoal, aqui na peneira. Por quê? Eu quero descartar um pouco desse açúcar que tá aqui. Eu não quero isso tudo, não. Então, vou fazer isso aqui, ó. Antes dele terminar de açucarar, vou colocar aqui na peneira. Quem quiser deixar ele açucarar já aqui na panela, pode fazer isso também. E se eu tirar um
pouco desse açúcar aqui, gente, menos amargo ainda vai ficar o nosso doce. Não vai ficar amargo nenhum. Então, eu vou fazendo assim, ó. Ele vai secando, viu? Não fica com medo de fazer isso não, gente, porque ele açucara, viu? Na hora que ele seca, ele vai ficar branquinho. Isso aqui é só pra tirar um pouco aqui mesmo, ó. Terminei de tirar, vou colocar na vasilha e esperar esfriar. Olha, olha só, gente, como que já secou bastante. Daqui a pouco ele vai estar sequinho e eu vou mostrar pra vocês. Deixa ele aqui, ele esfriar. Enquanto isso, meu povo, nós vamos fazer uma geleia. Vou pegar aqui o nosso suco. De preferência, pessoal, não aperta muito a laranja para poder não ficar com aquele sumo da parte branca e não amargar. Vou colocar na mesma panela aqui. Vamos pôr uma parte aqui do nosso suco. Vamos levar aqui pro nosso fogão. Na panela aqui vai o açúcar, um limão, vamos mexer um pouquinho para derreter o açúcar, não precisa de mexer o tempo inteiro, mas tem que ficar de olho no ponto. Aqui, gente, é 6 laranjas, né, um suco de 6 laranjas médias e meia xícara de açúcar e um limão. Daqui a pouco eu vou mostrar o ponto pra vocês. Não precisa ficar mexendo o tempo inteiro. Demora um pouquinho. Vamos deixar aqui ferver. Enquanto ferve ali, bora fazer um bolo de laranja. Pra fazer o bolo, vou usar 2 ovos. Vou usar aqui, pessoal, 1 xícara de suco de laranja. Eu uso esses medidorzinhos assim, gente. Super prático. Marca aqui 1 xícara. Vamos colocar lá. 1 xícara de açúcar. Tô usando aqui o demerara. E 3/4 da xícara de óleo. Pode ser qualquer tipo de óleo. Vamos bater bem até isso aqui ficar branco. Depois de bater bem, vamos colocar aqui na tigela. Olha aí, gente, chegou a mudar de cor. Agora vai aqui mais ou menos 2 xícaras de trigo. Vou passar na peneira aqui, pessoal, para não dar carocinho. Se vocês acharem aí, pessoal, que tá um pouco mole, adicione um pouquinho mais de farinha de trigo. Mas não deixe ficar muito dura, não. Porque, às vezes, depende do tamanho do ovo que vocês usar. Pode ser um ovo grande ou até um ovo pequeno, né? Pode dar uma divergência aí. Mas coloca até ficar mais ou menos assim. Depois de misturar bem, vou colocar aqui uma colher bem cheia de fermento em pó. Uma forma aqui já untada. Tá fervendo, pessoal. E se eu deixar muito tempo, vai virar puxa. Aí a gente não consegue nem tirar aqui. O ponto, gente, é esse aqui, ó. Eu vou colocar assim, passo o dedo, ó. Não volta, pessoal. Esse que é o ponto. A gente tira daqui, vamos deixar esfriar. Depois que esfriar, pessoal, vai firmar, viu? E fica muito gostosa, não fica enjoativa. Tá? Não fica tão doce, não. Pessoal, nosso bolo de laranja ficou pronto. Bolo de laranja tá pronto. Nosso doce também já secou, gente. Olha só. Bem sequinho e eu vou colocar nesse pote aqui. Gente, esse docinho fica bem sequinho. Não amarga. Quanto mais deixar de molho, melhor é. Mas não pode exagerar, né, gente? Deixar o meu doce ali.
E vamos começar aqui a desenformar o nosso bolo, que por sinal ficou maravilhoso, bem fofinho. E pro pessoal que tá me perguntando, Cleide, você consome muito açúcar, como é que fica a glicose? Pessoal, isso aqui que eu faço não é para todo dia, é para uma vez por semana. No dia de gravação eu vou e faço aqui o que se dá para fazer, por exemplo, com a laranja, porque eu gosto de estar mostrando tudo que eu consigo fazer com a laranja. Às vezes você compra laranja no mercado, às vezes você já tem a laranja e fica pensando, o que, que eu faço de diferente? Tá aí as opções, você pode inclusive aproveitar a casquinha da laranja, dá para guardar por muito tempo, viu? Então isso aqui não é para consumir de uma vez só, né? E é uma vez só por semana que eu faço isso. Tem que ter o controle, eu acho que é por isso que eu ainda sou magra, né? Tem que ter o controle e movimentar o corpo, né, meu povo? Movimentar, e aqui na roça a gente movimenta muito. Gente, aí vocês podem armazenar assim o docinho, ó, colocar num potinho. Dura muito tempo, pessoal, muitos meses aqui armazenado assim. Muito gostoso também, não precisa de consumir tudo de uma vez, não, que é de longa duração. E é isso aí, quero mandar um abraço aqui pro pessoal que nos acompanha, que sempre compartilha, assiste nossos vídeos, que sempre comenta. Um abraço pro Nilton de Ibiporã, pra Cristiane, a Gemina, Jafne de Apiacás, Mato Grosso. Desculpa se eu não tô falando o nome de vocês correto. Pro Jardel de Catunda, Ceará. Pra Ana Lúcia, pro Sandro, Desarie, Isabel de São Paulo. Pra Alessandra de BH. Pra Marta e pros filhos e pro marido, né? Pra família toda de São Paulo. Pra Aira, pro Felipe. E a Isabel de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Pra Marta e Leonides. Um abraço também pra Maria e o Pedro Augusto. Um abraço pra Vilma, lá do Maranhão. Muito obrigada, gente, pelo carinho. Pessoal, não tô dando conta de responder todos vocês. Olha o que, é que eu tô fazendo. Tô respondendo sempre os vídeos mais recentes, tá? Me desculpa, gente, mas eu não consigo responder todo mundo. Mas pelo menos um coraçãozinho eu vou dando aí pra vocês. Muito obrigada, gente, pelo carinho. Sintam-se abraçados aí por mim. Bora comer nosso café agora. As coisinhas de laranja aqui que eu preparei. Vamos lá, que os meninos já tá bem aflitos. Laranja, Bubu. Legal, hein? Tchau, pessoal!